Top curto, alvo longo, olha o book map, tem alvo lá pra cima no 880. Vamos ver se vem, tem que ter pressão compradora daí. Estão batendo demais essa região, querem jogar para baixo, podem jogar para baixo, por enquanto tá negando 50% da queda. E vamos ver se ele vai trabalhar na 61 lá em cima e no 0%, lá no 100% lá em cima dessa volta, dessa queda. Da queda lá dos 30 mil, dos 130 mil, comprado aqui nesse top curto, alvo longo, querendo virar, querendo bater, mais um toque aí, apontando para baixo, querendo perder o ajuste. A gente ainda não vendeu, estamos comprado aí. Vamos ver se vai. Qualquer coisa a gente zera a mão, vira a mão. Já tem aluno com meta batida. 9h32 da manhã, vem pra sala ao vivo. Operacional completo, R$ 599. Vamos ver se segura aqui nesse order block. Se não, vai raspar essa piscina de lote aqui embaixo. Vem pro time, vem pro Gains, top curto, alvo longo. Sala tá em promoção, R$ 99. Sala do Zoom sem delay e mentoria VIP com os alunos do grupo VIP. Você vai ganhar. Você que assinar a sala, os assinantes da sala terão mentoria ao vivo e aos sábados com os alunos do grupo VIP. Se você quiser vir pro grupo VIP, operacional completo, R$ 599. Vem pro time, vem pro game. Bateu ali, querendo cair, querendo perder daí. A venda boa era daqui de cima, pra soltar parcial e sair da região de brigar. Vender aqui agora é um pouco arriscado. Você tá brigado aí. Vem pro time.